o castigo. A própria vida é um fado que o coração traz consigo. Seja canção fatalista ou prece de quem sofreu, o fado de ser fadista é a sina que Deus me deu. Fado é ternura, fado é dor, fado é tristeza, fado é como que uma reza de quem sofre ou é feliz. Fado é loucura, é saudade, é incerteza e é a paia mais portuguesa das canções do meu país. Fado é tudo o que acontece quando se ri ou se chora, quando se lembra ou se esquece, quando se odeia ou se adora. É ter um jeito de artista para moldar quem sofre ou é feliz. Fado é loucura, é saudade, é incerteza e é bem a mais portuguesa das canções do meu país. As canções do meu país. Obrigada. Muito obrigada. Muito boa noite. Boa noite. Estou um bocadinho aliviada por ver a sala composta, não posso mentir. É um dia muito, muito especial. Obrigada por estarem cá a apoiar. E é muito bom ver aqui algumas caras conhecidas. Aquece aqui um bocadinho o coração. Este primeiro tema que cantei é o tema que deu o nome ao álbum, O Fado de Ser Fadista. E foi assim um amor à primeira vista, porque o fado é isto mesmo, é algo que nos escolhe. E às vezes não é uma escolha nossa, mas sim o fado que nos escolhe para fazermos parte dele. Daí esta minha escolha. As canções de amor que jamais olvidarás, sei lindas canções de amor que jamais olvidarás, mas a mais linda, a melhor, foi a que nunca cantei, mas a mais linda, a melhor, foi a que nunca cantei.
mais tarde ou nunca talvez. Só a cantarei o tema, mais tarde ou nunca talvez, quando sentir a magia de ser amado uma vez. Quando sentir a magia de ser amada uma vez. Puxa! Técnico de som, que me baixe um cheirinho só a minha voz. Obrigada. Então, este próximo fado, eu costumo dizer que me define um bocadinho na minha forma de ser e tentar estar na vida, não é? Este próximo fado chama-se Vai Lá Falar e é um fado que nos diz: não deixes para amanhã aquilo que podes dizer hoje, porque às vezes pequenas palavras podem mudar o dia e talvez a vida de alguém. E nós às vezes optamos por não dizer. Portanto, vai lá falar. Vai lá falar àquela mulher sem sorte que um dia perdeu o norte e continua perdida. Anda, vai dar uma palavra singela de bondade para ver se ela volta a acreditar na vida. Vai lá falar àquele que chama um louco e que pintou ainda há pouco mais um quadro de Lisboa. Vai dizer que ele deve ter razão. Com tintas de coração, qualquer tela é sempre boa. A falar, põe o orgulho de lado, não fiques contrariado, sorri, seja para quem for. Vai lá falar, aperta a mão a quem passa, porque onde houver desgraça é preciso o nosso amor. Vai lá falar ao teu amigo de infância, que por qualquer circunstância pede a esmola para viver. Anda, vai dar do teu pão e teu vinho, dar todo o teu carinho para que deixe de sofrer. Vai lá falar àquela que já foi tua e nunca mais se habitua a ter de viver sem ti. Vai dizer que vives arrependido por não teres compreendido a paixão que havia em si. Vai lá falar, põe o orgulho de lado, não fiques contrariado, sorri, seja para quem for. Vai lá falar, aperta a mão a quem passa, porque onde houver desgraça é preciso o nosso amor. Quem for, vai lá falar, aperta a mão a quem passa,
Obrigada. Com ternura, veste uma saia de folhos. Puxo no dedo uma aliança, mandei vir uma criança que é filha da madragoa. Outra linda se não vejo, que batizada no Tejo, dei-lhe o nome de Lisboa. Lisboa, Lisboa, menina que canta, és um coração que a minha canção leva na garganta. Lisboa, Lisboa, velhinha que ri, és uma canção que o meu coração só canta para ti. Oh, Lisboa tão velhinha, quando tu quiseres ser minha vou queimar uma cachofra. Tu que rezas a miúde na Senhora da Saúde para que meu peito não sofra. Corri ao ver-te num grito, tão alegre, tão bonito, parecia a própria vida. Era mole a cantar uma marcha popular que descia a avenida. Lisboa, Lisboa, menina que canta, és um coração que a minha canção leva na garganta. Lisboa, Lisboa, canção que o meu coração só canta para ti. Lisboa, Lisboa, velhinha que ri,
Muito obrigada. Obrigada. O próximo fado que vou cantar é um fado chamado Fado Canção, um fado moderno, escrito e composto por Jorge Fernando. É um dos meus favoritos e realmente me toca e sinto que também toca muito facilmente a quem o escuta. E, portanto, é muito fácil cantá-lo e realmente sentir aquela pontinha de emoção. Por um dia, para vocês. Obrigada. Perguntas como é que eu estou, não é quanto basta. Queres saber a quem me dou, não é quanto basta. E dizer mais te liga a mim, tu nunca me amaste. Telefonas para saber como vai a vida e mais. Thank you.
Obrigada. Muito obrigada. Este próximo fado é também um dos meus favoritos. Bom, são todos, não é? Senão não estavam no CD. Portanto, este fado chama-se Não Peças Demais à Vida. E só pelo nome já diz muito, não é? Às vezes nós temos tanto e não valorizamos o que temos e estamos sempre a pedir mais e a querer mais e às vezes as coisas que já temos passam-nos ao lado, não é? Portanto, não peças demais à vida. Que ela te deu uma janela florida, mostra a cor de todo o céu. Afinal, a felicidade cabe no rosto a sorrir. Isto de quem sente ansiedade de viver sempre a pedir. Às vezes basta a guarida, porque melhor não há. E não há sinceramente maneira de ser feliz para quem quer constantemente ser mais feliz do que quis. Basta a guarida de um abraço de mulher, um sorriso de criança ou no sol quente a brilhar. Existe um tesouro de esperança que não se pode comprar comigo. Este próximo fado chama-se Fado Malhoa e tem aqui uma curiosidade. Este fado descreve um quadro muito famoso aqui na gíria do fado que se chama O Fado. E é um quadro que representa uma mulher a olhar para um homem a tocar guitarra portuguesa. E foi pintado por um pintor que se chamava José Malhoa, em 1910. E este quadro descreve, este fado descreve esse quadro e a história desse quadro. Que Deus já lá tem pintou.
consagrado, que foi bem grande e nos dói já ser do passado, pintou numa tela com arte e com vida a trova mais bela na terra mais creta. Subiu a um quarto que viu à luz do petróleo e fez o mais português dos quadros óbvio, um sede se amarra com a manta a seu lado, com os dedos a garra percorre a guitarra e ali vê-se o fado, faz rir a ideia de ouvir com os olhos, senhores, faramas não para quem já ouviu, mas em cores há vozes de alfama naquela pintura e a banza de e amargura. Dali vos digo que eu vi a voz que se esmera, moçando vai a banal, cantando a severa. Aquilo é bairrista, boêmia fadista, aquilo é artista e aquilo é melhor. Aquilo é bairrista, aquilo é Lisboa, boêmia fadista, aquilo é artista e aquilo é maior. Obrigada. Obrigada. Agora vou tomar a liberdade, já cantei uns quantos fados, vou tomar a liberdade de dedicar um fado, pode ser? Pode? Pronto. Este fado vai ser dedicado... Normalmente eu costumo dedicá-lo às senhoras, mas pensando bem, eu acho que vou dedicar aos senhores. Vocês já vão perceber porquê. Portanto, este fado chama-se Fui ao Baile. E conta a história de uma rapariga que vai ter com o seu amado ao baile. Veste-se toda bonita, põe o chale, põe a blusa nova, uma rosa no cabelo. Mas quando chega lá, qual é o espanto dela quando ele está a dançar com outra? Mas isto não fica por aqui. É que no fim da noite, ela sai de lá com o outro pelo braço e ele fica a chorar. Portanto... às vezes os senhores pensam que são mais espertos que as senhoras, mas não é bem assim. Portanto, vou dedicar este fado aos senhores para lhes dar um bocadinho de consolo, não é? Fui ao baile. Vesti a blusa nova, estriei
mochila para contigo ir ao baile e dançar juntinho a ti. E até para tu me achares mais airosa e vistosa, pus no cabelo uma rosa e cheia na linha no pé. Mas mal entraste, bem vi que falaste com a Rosa Maria, aquela que namoraste na rua da moraria. Para não te dar o prazer de mostrar todo o meu azedume, tirei o chá de cadeima e afastei-me sem queixo. Fingi não ver e fui dançar com o rapaz que me andava a fazer namoro a valer para comigo casar. Julgavas ter com quem brincar, mas vê bem como tu te iludiste quando no baile me viste nos braços de um outro bailar. Saí depois do baile, era já madrugada, mas desta vez abraçada já o outro e não a ti. E sei que tu e a Rosa Maria se riram quando na rua assistiram ao abraço que eu lhe dei. Como é costume, bebeu a azedume do vosso abraço, que os torturava o ciúme por vir com outro braço. E vi depois zangarem-se os dois porque tu lhe disseste que estavas desiludido e arrependido do que fizeste. Ai, coitadinho, fingi não ver e fui dançar com o rapaz que me andava a fazer namoro a valer para comigo casar. Julgavas ter com quem brincar, mas vê como tu te iludiste quando no baile me viste nos braços de um outro a bailar. Vai lá. Julgavas ter com quem brincar, mas vê bem como tu te iludiste quando no baile me viste nos braços de um outro bailar. Obrigada. Obrigada. Já perdi a minha água. Peço desculpa, que isto é o combustível dos cantores, não é verdade? Este próximo fado é um fado tradicional, dos que eu gosto mais, chama-se Fado Zeca, e o título do poema é Amor de Mão Vazia. Este fado foi escrito por Rui Rocha, um poeta novo, não é? Não é um poeta antigo, ainda está vivo, e escreve muito bem, e eu apaixonei-me por este poema assim que o ouvi. Portanto, para vocês, Amor de Mão Vazia. Nos faz viver.
nós caminhamos, nós depois. Amar não é só andar e receber, é dividir o mal que traz o bem, é rir após chorar, é conjugar se pode ir mais além, é rir após chorar, é entender que a conjugar se pode ir mais além. Se o tempo nos deixou recordação, que tenha o nosso amor a humildade de não viver apenas de ilusão. Obrigada. Obrigada. Lisboa também tem um namorado e também tem ciúmes como nós. Lisboa, quando sofre, canta o fado com um soluço triste em sua voz. Lisboa, namorada delicada, vaidosa e orgulhosa de assim ser. Lisboa fica às vezes amuada se o seu amor, amor, não lhe oferecer. Chama-lhe marinheiro, fala dele na rua e sente ciúmes dos olhos da lua. Chama-lhe marinheiro, sempre atrás das asas de alguma gaivota. Ele numa onda atira-lhe um beijo e assim namoram Lisboa e o Tejo. Lisboa tem arrufos com namoro se o vê fazer olhinhos às estrelas, e então vai mirá-lo ao miradouro. Não vale o diabo de selas. Lisboa, quando desce uma colina para namorar com ele toda sem feita, Lisboa veste saia de varina para ouvir os piropos que ele deita. Chama-lhe marinheiro, fala dele na rua e sente ciúmes dos olhos da lua. Chama-lhe marinheiro, sem rumo nem rota, sempre atrás das asas de alguma gaivota. Ele numa onda atira-lhe um beijo e assim namora Lisboa e o Tejo. Vamos lá. E ele numa onda atira-lhe um beijo e assim namora Lisboa e o Tejo. Obrigada. Obrigada. O próximo tema que vos canto é especial e vocês vão perceber porquê assim que o ouvirem. Foi composto por Fernando Silva e escrito por António Rocha, e foi Amor à Primeira Vista. Eu ouvi este fado ocasionalmente e disse: eu vou cantar este fado, vou aprender este fado. E chama-se Loucuras Não. Não.
E agora chegou a hora de despedir os músicos que têm aqui no palco. E agora vou cantar uma a capela. Estou a brincar. Podem ir embora, já acabou. Agora, antes de chamar um convidado especial que tenho aqui esta noite, quero agradecer ao Rui Santos, porque este CD foi gravado no Boxer Studios aqui em São Brás. Foi quase tudo feito em São Brás. E na fase de gravações, tivemos eu e o Nuno a espontânea ideia, aliás, foi mais o Nuno, a espontânea ideia de gravar uma música com piano, acrescentar uma música ao álbum que tivesse piano. E entretanto, a coisa deu-se. E foi o Rui Santos que gravou a parte do piano no álbum, mas hoje quis ficar a assistir ao espetáculo. Portanto, eu chamei também alguém muito especial, que é o Ricardo Silva, para tocar piano cá hoje. Carinhosamente chamam-lhe Professor Ricardo. E é muito, muito importante que ele esteja cá hoje, porque... até me está a vir aqui um bocadinho de som. Porque há 2 anos, mais ou menos, foi quando gravei o meu primeiro original e foi o professor Ricardo que esteve cá comigo. Portanto, é interessante que ele esteja cá hoje a acompanhar o primeiro concerto deste CD. Portanto,
Eu sou muito chorona, não parece, mas estou. Obrigada. Portanto, para vocês, Alfama. Muito obrigada. Obrigada. E agora chegou a altura de chamá-los outra vez e vou apresentar-vos agora os músicos maravilhosos, para além do professor Ricardo, que já apresentei. Vou chamar os músicos maravilhosos que me acompanham aqui esta noite. E uma grande promessa da guitarra portuguesa, um aninho mais novo do que eu, é um bebê, mas toca como gente grande. Uma grande salva de palmas para Gonçalo Rosa. E agora, sou suspeita para qualquer elogio que possa fazer, mas vou chamar, a ver se não choro outra vez, uma pessoa muito importante, que foi, a ideia deste CD foi dele, e insistiu muito para que isto se tornasse realidade. Eu não queria nada, mas ele batalhou muito, e a ele devo tudo. Portanto, Nuno Martins. E agora,
vou chamar o nosso baixista, uma pessoa que aceitou o desafio assim, à pressa, em cima do joelho, muito stress, mas está cá hoje e a fazer um excelente trabalho. Muito obrigada. Bruno David. E agora vou deixar-vos aqui com estes excelentes músicos para ouvirem um bocadinho daquilo que eles sabem fazer com uma maravilhosa guitarrada. Até já!
castelo, ponho um cotovelo em Alfama, descanso o olhar e assim desfaço no velo e azul e mar. À ribeira encosto a cabeça, almofada na cama do Tejo, com lençóis bordados à pressa, na candeia de um beijo, quem sabe, Lisboa, menina e moça, vocês me... Da luz que os meus olhos veem, então teus seios são as colinas, varina, pregão que me traz à porta, ternura, cidade a ponto luz, bordada, toalha, à beira-mar estendida, Lisboa, menina e moça, amada, cidade, mulher da minha vida. No terreiro eu passo por ti, mas da graça eu vejo-te nua, quando um pomo me olha sorri, és mulher na rua e no bairro mais alto do sonho, ponho um fado que só aguardente de vida e medronho, que me faz cantar. Vocês, Lisboa, da luz que os meus olhos veem, tão pura, teus seios são as colinas, farina, pregão que me traz à porta, ternura, cidade. Obrigada. Aqui nesta música menti um bocadinho, porque a cidade da minha vida, que não é bem cidade, é a vila, é Sombras de Alvortelo, é claro. E agora, este próximo fado é muito especial para mim, porque foi o fado que me fez começar a cantar fado. Foi o fado que levei ao concurso de fado de Lagos, que ganhei em 2022. E a partir daí, nunca mais parei de cantar fado. Eu que dizia, ai, o fado não é para mim. Pronto, fado nunca mais me largou. Tal como eu disse, é o fado de ser fadista, não é? Portanto, este fado chama-se Estranha Forma de Vida. Foi escrito por Amália Rodrigues e é lindo.
que todos os sais são meus, que é toda a minha saudade, foi por vontade de Deus. Que estranha forma de vida, tem este meu coração. Vive de vida perdida, quem lhe daria o condão? Que estranha forma de vida. Muito obrigada. Estamos quase, quase a chegar ao fim. Agora a parte dizem oh. Portanto, estamos quase a chegar ao fim, mas não posso ir embora sem deixar alguns agradecimentos, como é claro. E em primeiro lugar, quero agradecer aos nossos autarcas e em especial à vice-presidente Marlene Guerreiro, porque desde o início que falámos sobre este CD, ela sempre se mostrou disposta e realmente a abraçar o projeto, e nada do que eu pedi, também não foi muito, não é? Nada do que eu pedi me foi recusado, e sempre de braços abertos e a querer dar-me e proporcionar-me o melhor, e por isso só tenho a agradecer. Obrigada. E também às meninas do Gabinete de Eventos e do Gabinete de Comunicação, meninos e meninas, e a todo o staff envolvido no projeto. Muito obrigada. Obrigada. Em seguida, quero agradecer ao WeStream Algarve, e à Subsol, que trataram de som, luz e aqui a gravação do nosso espetáculo. E agradecer aos nossos músicos, não é? Mais uma vez, Gonçalo Rosa na guitarra portuguesa, Nuno Martins na viola de fado, Bruno David no baixo e professor Ricardo Silva no piano e Rui Santos, que gravou também no disco. E penso que não me estou a esquecer de nada. Quero dizer, estou-me a esquecer de alguma coisa. Vocês, muito obrigada por estarem cá esta noite. Muito obrigada mesmo. É muito, muito bom ter tanta cara conhecida. É como se estivesse a cantar em casa. E estou. Muito obrigada. Obrigada a vocês.
Agora, vou terminar este nosso concerto com uma marchinha que se chama Lisboa à Noite. Muito obrigada. Esqueci-me de uma pessoa. Esqueci-me do Bruno Martins, que está aqui a, também a fotografar-nos. Eu sabia que me tinha esquecido de alguém. Ainda vou a tempo, Quem fotografou o meu CD foi o Vando, do Vintage Studios. Mas como o Bruno também é uma pessoa próxima, hoje veio ele cá registar este momento. Portanto, muito obrigada. Lisboa adormeceu, já se acenderam mil velas dos altares das colinas. Guitarras pouco a pouco emudeceram, cerraram-se as janelas pequeninas. Lisboa dorme um sono repousado nos braços voluptuosos do seu tejo. Cobriu a colcha azul do céu estrelado e a brisa veio a medo dar-lhe um beijo. Lisboa dourada, depois bailou, bebeu. Lisboa ouviu cantar o fado, rompia a madrugada quando ela adormeceu. Lisboa não parou a noite inteira, boêmia estava nada, mas bairrista. Foi a sardinha assada lá na feira e a segunda sessão de uma revista. Dali para o bairro alto, enfim, galgou. No céu eu achei refulgia. Ouviu cantar o fado, então sonhou que era a saudade, aquela voz que eu via. Lisboa andou de lado em lado, foi ver uma dourada, depois bailou. À madrugada, quando ela adormeceu, vocês podem dizer assim: Clara. Posso esquecer de dizer que agora, à saída, vamos ter uma mesinha onde podem, obviamente, adquirir o vosso CD. O vosso CD. Obrigada. Oh. Obrigada. Muito obrigada. Quero dizer umas palavrinhas. Sim? Muito boa noite. Eu acho que a Beatriz merece mais um forte e caloroso aplauso. É
Esta menina e menina, da forma mais carinhosa que eu posso dizer, é um caso muito, muito sério de talento, de garra, de grande personalidade e quase que nos deixava sem palavras, mas deixou uma muito importante que eu tenho para ti. Obrigada, Beatriz. Muito obrigada por seres um exemplo do melhor que nós temos, não apenas na nossa terra, mas eu acho que no mundo todo. Porque uma menina assim, com esta personalidade, que é um exemplo de resiliência, eu não vou dizer muitas coisas que ela não merece chorar mais. Mas é um exemplo, e vocês que aí estão e que a conhecem sabem bem disso, é um exemplo de resiliência, de coragem, está aqui com esta voz maravilhosa e com esta coragem acima do palco, como se tivesse 3 vezes a idade que ainda tem. Por isso eu acho que só lhe devemos um agradecimento. Tudo aquilo que ela pediu é de facto muito pouco para o talento que ela tem. E se há momentos que fazem sentido tudo, tudo aquilo que é a cultura da nossa terra, são momentos como este. É um prazer dar o palco às vozes da nossa terra, é um privilégio poder ver crescer a Beatriz, poder vê-la ganhar asas, voar. Oxalá que daqui a uns tempos nós não tenhamos cachê para ela, é só o que eu desejo, e que este seja apenas o primeiro de muitos, muitos álbuns. E sobretudo, que ela seja feliz como merece. Obrigada, Beatriz. Eu não me quero alongar mais, mas gostava de, se ela me permitir, de dividir este agradecimento também, já agora, pelos músicos maravilhosos que merecem mais um aplauso. E ela vai me perdoar, mas eu não posso deixar de agradecer muito especialmente ao músico que aqui está. O Nuno Martins é de facto um rapaz excepcional. É que o Nuno tem tanto de talento como de generosidade. E isso nem sempre acontece, não é? E vocês sabem disso. Obrigada, Nuno, por naquele dia, há uns aninhos atrás, acho que foi em maio de 2021, teres aceitado um pedido para tocares para uma menina poder cantar. Obrigada, Nuno. Obrigada por estar sempre disponível, porque de facto o Nuno tem sido excepcional a dar oportunidade. Porque para que estas vozes se ouçam, é preciso alguém que toque e que tenha às vezes a paciência para ensinar, e o Nuno tem sido extraordinário. E, pelo que eu percebo, também foste muito importante para este momento de gravação deste CD. Gostava também de fazer minhas as palavras da Beatriz para o nosso professor Ricardo Silva, que é mais um sambrasense extraordinariamente talentoso. Obrigada, porque o Ricardo está sempre disponível para todas as nossas ideias doidas, não é? Ele foi, de facto, o diretor musical do projeto Sons de São Brás. A Beatriz referiu aqui há bocadinho, e vale a pena ir ao YouTube e ver o extraordinário trabalho que a Beatriz ali apresentou, um original com letra da Beatriz e voz da Beatriz. Vale mesmo a pena. Obrigada também a todos vocês que apoiaram a Beatriz, que estão presentes neste momento tão importante. Um beijinho especial para a família da Beatriz, que deve estar assim tão, tão, tão orgulhosa, merecidamente. Umas palmas para... Obrigada a todos que perceberam como era importante ser a claque da amizade e do amor neste momento importante. Tudo bom, Beatriz, sejas muito feliz e uma boa Páscoa para todos.
Bom, parece que não temos hipótese. Parece que não temos hipótese, não é? Mas eu só canto mais uma com uma condição. Que é vocês cantarem comigo. Pode ser? Vou só pousar aqui estas prendas maravilhosas. E, opa, o Shail não quer largar. Bom, então vamos lá ver se vocês conhecem esta. E vou chamar o outro músico que nos falta aqui em cima do palco para encher este maravilhoso espaço. Ricardo Silva. Mas antes de cantar esta música que vocês pediram e vão cantar comigo, quero aproveitar para dizer que lá fora vai estar uma mesinha onde vou estar a vender o meu CD. E eu sei que já não há onde ouvir CDs, não é verdade? Mas eu coloquei lá um códigozinho QR para vocês poderem ouvir as músicas digitalmente. E quem quiser, eu também posso enviar as músicas. É só pedir. Portanto, não tenho desculpa. E nunca se esqueçam que comprar um CD não é só comprar um CD. É apoiar um artista. É fazer com que o artista grave mais. E faça mais e produza. Muito obrigada. Tenho todo o gosto em dar-vos, assinar o CD e falar um pouco com vocês. Muito obrigada. E vamos lá ver se vocês conhecem esta canção, então. Rosa ao peito na roda, eu bailei com quem calhou. Rosa ao peito na roda, eu bailei com quem calhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Mas lá, quem tem quem namora, gostas tanto, porque não gostas de mim? Se de rosas gostas tanto, porque não gostas de mim? Quem tem amor a seu jeito? Vocês, colha! Quem tem amor a seu jeito, põe a roça branca, põe a roça ao peito. Quem tem amor a seu jeito, põe a roça branca, põe a roça ao peito. Quem tem amor a seu jeito, põe a roça branca, põe a roça ao peito. Obrigada.